A mãe de Emir é diagnosticada com câncer de mama. Andy descobre que Feriha perdoou Emir e fica abalada. Fique até o final e saiba de tudo. Resumo de Segredo de Feirinha 1 e 5 de outubro, terça-feira, 1 de outubro, Feriha relembra como se apaixonou e se entristece. Seus tios chegam à cidade para o casamento. Com os preparativos para o casamento em andamento, Feriha não consegue esconder sua tristeza. Quarta-feira, 2 de outubro, no dia do casamento, Feriha está completamente indiferente a Alil. Zerra tenta cancelar o compromisso entre Feriha e Alil. Os pais de Alil começam a suspeitar que Feriha não está apaixonada por ele. Feriha sai para fazer compras com sua prima, mas permanece deprimida. Quinta-feira, 3 de outubro, Sanem e Kansu enfrentam seus próprios problemas. Feriha chega à escola e descobre que Emir a convidou para sua peça de teatro. Alil está desanimado porque Feriha não quer passar tempo com ele. Corai tenta ajudar Andy com sua depressão e se desculpa com ela. Sexta-feira, 4 de outubro, Andy descobre que Feriha perdoou Emir e fica abalada. Feriha retorna ao local onde conheceu Emir e o reencontra. Kansu está triste, pois é o aniversário da morte de sua mãe. A mãe de Emir é diagnosticada com câncer de mama. O resumo aqui falado pode sofrer alterações, mas está previsto para ir ao ar nas respectivas datas aqui faladas. Inscreva-se para não perder nada.